E galera, saiu a nova atualização do Moto Wheelie 3D. E eu estou aqui com a nova Tiger 800. E olha só que motão, rapaziada. Mano, olha só essa frente aqui que invocada. E falar pra vocês, hein, acertaram demais aqui nessa nova moto, cara. Tá sensacional. O nome dela aqui no jogo é Trail 800. O ano dela é 2019, 3 cilindros e 95 HP. Ela custa 32 mil. Vamos estar comprando aqui. Eu vou colocar o pipoco aqui do escape original. Depois a gente troca, depois a gente tira a placa, depois a gente tira o retrovisor também. Por enquanto eu vou testar ela aqui originalzinha. A questão da cor, galera, eu não sei que cor que eu vou colocar nela, hein. Posso colocar um verde, um azul escuro. Eu acho que fica interessante. Mano, eu sempre coloco verde, azul, vermelho nas motos, né. Vamos tentar dar uma diferenciada aqui. Então, ó, vou colocar esse verde aqui um pouco mais escuro. Eu acho que eu nunca usei esse tom aqui de verde. Inclusive, eu acho que ficou bem bonito nela aqui, hein? Curti bastante. Bom, então vamos ver ela aqui original. Primeiro, vamos conferir aqui o som dela. É, não vai chegar a pipocar, né? Porque eu tô com o som do escape aqui basicamente original, ó. Pra chamar no grau, mano, eu achei que ia ser mais difícil, hein? Ia ser uma moto pesada, ó. Mas praticamente já dormiu, galera, ó. Chamar a manobrinha aqui, ó. Dá até pra tirar a mão, rapaziada. É, não deu não. Calma aí que agora deu, ó. Mano, bem fácil de chamar no grau nessa moto, hein? Confesso pra vocês que não achei que ia ser tão fácil assim não, hein? Por ser uma moto grande aí, 800. Eu achei que ia ser um pouco mais complicado, ó. Mas de boa, eu até caí. Olha só o painel dela aqui, mano, totalmente funcional ali, o giro, o velocímetro aqui também, ó, carenou, ela tem essa bolha aqui na frente, né, se eu quiser eu posso estar tirando. Caramba, mano, ela é tão rápida que eu já cheguei no final aqui da reta. A rua do grau tá ficando curta aqui pra gente estar testando moto, hein. Caramba, rapaziada, olha isso, cara. Em primeira pessoa aqui, ela tá muito top. Ela tem essa proteção aqui na mão, né. Eu acho, sei lá, em moto grande fica da hora, né, nessa moto aqui fica da hora, inclusive. Mas tem moto aí que eu acho que não fica legal. Mas no caso aqui da Tiger, eu acho que fica bem top, né? Só tem moto aí que não combina com essa parada. Mas, ó, é bem fácil chamar no grau aqui com ela, hein? Ó, vou mandar até uma manobra aqui que eu comprei, ó. Nossa, o ruim que é dessa manobra aqui, eu não consigo apertar o freio, né? E eu vou cair. Essa manobra aqui tem que ser quando a moto dorme, galera. E sem placa, né? Porque com placa aqui é um pouquinho complicado, ó. Ó, mas eu consegui, hein? O ruim é que eu não vou conseguir apertar o freio, ó. Calma aí, vou ter que chamar outra manobra. Ai, não deu tempo. Mas enfim, vamos fazer o seguinte, ó. Vou tirar aqui essa bolha aqui da frente. Ou deixo... Não, vou tirar, vou tirar. Vou colocar o pipoco aqui no 2, né? Pra sair fogo aí do escapamento. Vou parar esse pisca-alerta aqui que... Mano, já tô enjoado já com esse pisca-alerta. Vou tirar a placa dela pra gente conseguir chamar mais no grau. Tirar o retrovisor. Só essa proteção aqui da mão que não tem como tirar, né? É uma parada aqui já da moto. Ah, e uma outra coisa, eu tinha falado no último vídeo aqui do canal que se vocês quisessem fazer alguma skin pra mim, eu ia estar utilizando aí nos vídeos. Então, fizeram essa daqui pra mim e eu acabei de utilizar. Inclusive, comenta aqui se você gostou dessa skin aqui ou dessa outra aqui. Inclusive, eu gostei demais aqui dessas duas. E se fosse para escolher uma, eu escolheria as duas, galera. Mano, olha isso, velho. Essa daqui o cara fez até a logo do YouTube, né? Escreveu aqui NASA Joga, logo do canal. E eu tô usando aqui, mano, um Jordan. Mano, que top, velho. Rapaziada, sensacional. Inclusive, se você quiser fazer alguma skin, né, pra mim estar usando aí nos vídeos de atualizações aqui do jogo, é só fazer e me mandar aí por alguma rede social. Pode ser também por e-mail, que inclusive a outra eu tinha recebido por e-mail. E eu queria agradecer aos inscritos que fizeram essas skins, né? Eu não lembro o nome deles, porque já tem alguns dias e eu tinha mandado aqui pra deixar salvo no jogo e lembrar na hora de usar o vídeo, só que eu não lembro quem foi, né? Se foi você, deixa aqui nos comentários e muito obrigado aí pela skin. Inclusive, vamos prosseguir aqui o vídeo com essa skin, já que a gente começou o vídeo com a outra. E a moto aqui voltou tudo pro zero, mano. Calma aí, ó. Colocar aqui o escape, tirar o retrovisor. Eu vou tirar também esta bolha aqui da frente. E, mano, é isso. Depenamos aqui a moto. E claro que a gente já vai tomar várias infrações aqui pra aparecer a polícia lá na frente, né? Nem capacete a gente colocou, mano. Seria interessante também, falando em capacete... Calma aí, deixa eu parar o grau aqui, mano. Seria interessante se eles adicionassem, né? A opção aqui de customizar o capacete, igual a gente consegue aqui tá customizando a roupa do personagem. Eu acho que seria interessante, hein, galera? Ó, a máquina no grau, ó. Mano, de primeira, cara, ela puxa muito fácil, ó. E agora sem a placa aqui, ó, a gente consegue, mano, quase que negativar com a moto. Não dá pra negativar, né, se fosse a bike dava.
Mas, cara, dá pra puxar demais, ó. E olha só o escape aqui, como que pipoca, mano, ó. Sério, rapaziada, olha isso. Solta muito fogo, velho. Vamos ver quanto que essa moto pega de primeira. Mano, ela pega 90 de primeira, velho. Vamos fazer um top speed aqui com ela, ó. Você é louco, mano. Corre demais, hein, galera. 170, 180. Ó a polícia aqui, ó. Já passa como, ó? 200, cara. De sexta marcha aqui, sexta e última marcha. Acho que o máximo dela é isso daqui mesmo. Ah, não, eu tava... Ah, tinha bugado aqui o acelerador, ó. Voltou aqui a acelerar, ó. 210. E corre, hein? Ó. Mano, tem como chamar grau nessa velocidade. Você é louco, a moto vai cair, vai tombar, já era. E ela faz bem a curva aqui, hein? Normalmente as motos, quando chega nessa velocidade, ó, ela vai reta aqui na curva. Só que essa daqui faz bem a curva, galera. Toda hora tá bugando aquele acelerador. E pareceu outra polícia. Interessante isso, hein? Então quer dizer que eu tinha dado fuga daquela outra polícia ali pra ter aparecido essa. E eu bati de cara na placa. Vamos tentar fazer aquela manobra aqui agora, né? Já que a gente tirou a placa da moto. Eu acredito que agora dê pra gente fazer aqui melhor. Ai, não deu não. Calma aí que eu tava muito rápido, né, galera? Tem que fazer um pouco mais devagar, né, rapaziada? Vamos exagerar também, ó. Eu acho que aqui tá bom, ó, nessa velocidade. Não. Só dá pra fazer essa manobra de fato quando a moto dormir, galera. Ó, não vamos arriscar mais não. Vamos tentar dormir a moto. Eu acho que de primeira aqui é mais fácil pra dormir a moto, ó. Praticamente já dormiu. Ou não, né? Calma lá, calma lá. Ah, agora sim, ó, galera. Dormiu. E agora sim eu consegui fazer aqui a manobra, ó. Ai, eu chamei demais. Nossa, mas quase que deu, hein, galera. Mas enfim, né, vocês viram aqui que a moto tá incrível, ó. Vamos dar uma brincada aqui com a polícia, ó. Calma lá, calma lá. Ó, a polícia tá aqui, ó. Vamos dar aquela brincada com ela, né. Nossa, não deu nem pra brincar. Antes de finalizar, eu queria fazer um teste, né. Será que essa moto aqui eu consigo dar dois looping com ela? Ela é uma moto alta, ela é potente, mas será que vai dar pra fazer dois looping com ela aqui? Inclusive, eu consegui com uma outra moto, né, em um vídeo um tempo atrás, né, fazer dois looping aqui na... nesse salto, só que eu não vou conseguir não, mano. Nossa, mas eu consegui sim fazer um looping, mas eu caí agora. Calma aí, calma aí, vamos se identificar aqui com a pista de novo, ó. Tem essa dali, eu vou descer daqui de cima e eu vou ir nesse looping aqui, ó. De terceira, nossa, deu pra fazer uma só. Nossa! É, eu caí de bunda na grade. É, já deu pra comprovar que não dá pra fazer dois looping aqui. Mas não custou nada tentar, né, galera? Não custou nada tentar, inclusive. Vamos tentar aqui de novo. Nossa, não dá não, mano. A moto sai pulando, ó. Cara, essas câmeras tá me confundindo um pouco aqui, cara. Calma lá. Nossa, eu tô meio confuso aqui nessa pista. Calma lá. Vamos vir aqui, ó. Não cai, não cai. Ó, a rampinha tá aqui. Só que eu não vou conseguir pegar muita velocidade daqui, ó. É, certamente eu não vou conseguir pegar muita velocidade, mas vamos assim mesmo, ó. De segunda. Nossa, eu puxei, mas não foi, galera. Vamos meter o louco então, ó. Calma aí, cadê aquela retona que tem aqui? Eu tô ligado que tem uma retona, eu acho que é essa daqui, ó. Ah, exatamente essa retona aqui, ó. Só que eu caí, né? Eu quero pegar o máximo de velocidade possível aqui, ó. Terceira, quarta, e vamos ver o que a gente consegue fazer, ó. Um, dois. Ai, acabou o mapa. Eu caí em pé, tá? Dá pra ter dado mais looping. Só que acabou o mapa. Ou seja, a gente foi longe, hein? Mano, a gente voou muito longe, cara. Ah, beleza, eu atravessei a grade. Galera, essa moto aqui é muito potente. Vocês não estão ligados, mano. Olha isso. Ó. Beleza, ela foi lá fora. Calma aí que agora vai dar certo, ó. Chamou. Nossa, cara. Mano, tipo, de primeiro eu consigo voar muito longe, cara, com ela. Ó, vamos ver aqui, ó. De segunda, com pouca velocidade, hein? Não deu nem pra acelerar muito, ó. Emenda aqui de novo. Nossa. Nossa. Beleza. Voou muito longe. Mas enfim, né, galera. Essa daqui é a nova moto. Essa daqui é a nova atualização do Moto Wheel. Fora isso, teve correções e tal. Teve uma outra atualização anterior a essa aqui. Adicionaram 4 novos escapes. Mas não achei interessante trazer aqui no canal, porque não tinha nenhuma moto nova, né. Eu gosto quando tem moto nova. Mas como era escape, então não me interessei muito em trazer pra vocês aqui aquela atualização. Mas sempre que tiver moto nova aqui, eu vou sim trazer pra vocês. E no mais é isso. Um grande abraço. Deixa o like e se inscreve no canal caso você não seja inscrito. Vou ficando por aqui, até o próximo vídeo do canal. Valeu, falou e fui!